Para muitos setores, o desenvolvimento de padrões planificados de geometria complexa é um requisito. Por exemplo, a superfície de etiqueta nesta montagem de interface. Com o SolidWorks 2016, é possível planificar qualquer superfície, mesmo aquelas com furos internos, como essa. Geometrias de curva 3D adicionais também podem ser planificadas, criando uma definição mais precisa das características internas. Um desafio comum ao projetar padrões planificados é que as tensões são induzidas ao restaurar a forma na superfície 3D. Essas tensões são identificadas facilmente com a plotagem de deformação, que destaca a expansão e a compressão. Estas áreas podem causar problemas, como distorção ou bolhas de ar, quando a etiqueta estiver formada na superfície final. Ao selecionar as linhas de ruptura, o SolidWorks 2016 permite introduzir cortes de alívio no padrão planificado para aliviar a tensão excessiva ao redor do limite da etiqueta. Esses novos recursos eliminam os palpites da criação e validação de formas planificadas, até mesmo nas geometrias mais complexas. O SolidWorks 2016 apresenta muitas melhorias sugeridas pelos clientes para aumentar a sua produtividade diária. Para conhecer todos os detalhes, inscreva-se em um evento de lançamento do SolidWorks 2016 perto de você ou acesse mysolidworks.com, onde você encontra toda a linha SolidWorks. Transforme grandes projetos em realidade com o SolidWorks 2016.